Meu nome é Marcelo Gamoni. Hoje eu vim aqui para falar um pouquinho da história da minha joinha aqui atrás. Tá bichona aí, né? É a Amarelo Weekend Turbo 2003, que eu adquiri essa bichinha há 10 anos atrás. E por que que eu estou segurando um violão aqui e junto com o carro? Bom, porque esse carro faz parte também da história da música, que foi através da música que eu adquiri esse carro, com muito suor na época, que eu tinha dupla. Chegando em SP, essa novidade, Marcelo Gamoni veio tremer a cidade. E aí quando eu comecei a cantar solo, sozinho, foi onde eu comecei mesmo a ganhar grana e tudo. E eu era apaixonado em Maré, véio. Sempre fui apaixonado. A história do Maré foi o seguinte: meu tio trabalhava no Senado na época, e justamente nessa época que meu tio trabalhava no Senado, tinha as Marézonas lá. E isso foi em 2008 para 2009. Já tem um tempinho, eu lembro até hoje, era uma Maré sedã 2.4, pretona do Senado. Meu tio me levou uma vez pra dar uma volta naquele carro, bicho. Quando eu vi o barulhozão 5 cilindros acelerando, eu falei, cara... eu quero ter esse carro aqui. Só que eu sempre já imaginava, eu já conhecia a Weekend Turbo, né? Eu falei, não, mas quando eu comprar, eu quero a perua Weekend, preta com teto e turbo. Molequinho, até que eu achei essa joinha aí. Quando eu vi o carro, velho, eu falei assim, bicho, paixão à primeira vista. E quando eu comprei esse carro, bicho, esse carro era muito novo, muito novo. Tinha 30 e poucos mil rodados só, a pintura original, toda originalzinha, só de original. Nova, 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 nova. Fiquei um bom tempo assim, andando com ela originalzinha. E aí eu dei a doida, eu falei assim, cara, vou plotar a Marézona com a minha logomarca, com foto, com telefone, o caralho é quatro. E fiz. Cara, e era sucesso, bicho. Eu lembro até hoje, quando eu chegava nos bar pra tocar, que não é querendo desenhar, né? Mas os outros cantores às vezes chegavam num carrinho mais simples e tudo, né? E eu chegava nessa bichona pretona, velho, com a minha foto, logomarca. Cara, era massa demais, velho. Então, esse carro me trouxe muitos frutos, bicho. Eu ganhei muito, muito dinheiro na época através desse carro aí, entendeu? E nisso, quando eu comprei ela, o único, como é que eu posso dizer assim, upgrade que ela tinha era uma turbina, Masterpower 822 que a galera coloca, e um chipzinho, ela tinha 230 cavalinhos só. Aí o nego fala assim, ai, que Maré é problemática, que Maré é bomba, não sei o quê. Cara, nesse tempo que eu fiquei aí, eu nunca abri o motor desse carro. Troquei turbina uma vez, até mesmo por tempo de uso. Diferencial do câmbio eu quebrei também, porque... eu botava pra moer mesmo no início, entendeu? Então, é um negócio original, às vezes não aguenta muito. Mas, cara, um carro que não me teve dor de cabeça, entendeu? Sempre foi o mesmo mecânico que mexeu nela. Nunca coloquei peça paralela, nem gato, nem nada. Sempre fiz o que tinha que ser no carro. Então, cara, não tive dor de cabeça com esse carro. E aí eu falei assim, ah, mas eu quero um negocinho a mais. E aí foi quando eu dei a doida, quando eu tava bom de grana aí da situação aí. Eu falei assim, agora eu vou fazer um projetozinho ousado nessa Maré, velho. Comecei, vamos lá, falar um pouquinho da estética dela, quando eu comecei. Comprei essas rodas Aro 18, do Bravo, pneuzinho 215-35-18. Aí eu fiz a suspensão fixa, fui no Detran, fiz todos os pratos, regularizei pra ficar tudo bonitinho, pra não ter dor de cabeça com polícia. Meti essa pinturona preto fosco, ó, é pintura, não é plot, que a galera fala assim, cara, que envelopamento massa. Aí é pintura preto fosco mesmo. Comprei 4 bancos concha. Eu falei, vou botar uns bancos concha nessa Maré agora. Geralmente, quando a galera coloca só o dianteiro. Mas eu peguei e falei assim, bicho. E eu sempre gostei de ser um cara diferente, velho, de tudo, entendeu? Eu nunca gostei de imitar nada de ninguém. Eu falei assim, cara, vou colocar logo a frente e atrás. Coloquei os bancos. Falei assim, cara, gostei demais, show de bola. Aí os bancos vêm de tecido, não vem aquele negócio de coisa, né? Aí eu mandei trabalhar o interior dela todinho de couro, preto, com os detalhes em vermelho. Mandei forrar o teto, tudo bonitinho. Aí eu pulei pra parte do motor, a parte mecânica do carro. Eu quero fazer um negóciozinho aqui bacana aqui e não vou aproveitar nada disso aqui. Pegamos, tiramos tudo, forjou tudo, cara. Pistão, biela, turbina roletada gringa, entendeu? Bloco, cabeçote, tudo que tem de fazer no carro, do bom e do melhor, foi feito nesse motor, entendeu? Aí a parte de injeção a gente... Uma Garrett GTX 376R. Tudo forjado, câmbio forjado, entendeu? De primeira a quinta com diferencial tosse, da BF Câmbios, embreagem multidisco, Ceramic Power, para até 1000 cavalos. Eu quis fazer logo um negócio mesmo para durar, né, bicho? Que não adianta também você gastar dinheiro,
pra o negócio ficar mais ou menos, pra ficar minha boca. Então já que eu falei assim, já que eu tô gastando, então vou fazer logo um negócio bem feito, fazer um negócio direito, entendeu? Ali a parte de refrigeração, a gente fez o intercooler, sim, na frontal, que é o padrão mesmo pra colocar, né? Que pra refrigerar bem a turbina. Tem que ter, senão não coisa, né? Aí botamos também a Futec FT600, que é a top de linha do mercado aí. E nisso, a parte de instalação da Futec foi a galera de Goiânia que fez lá, o Julinho da JR Racing. Aí passamos ela no Dino. O Dino, a gente usou o Dino lá da Avos Motorsport de Goiânia também. Galera também muito sangue bom, me recebeu super bem lá. Agora vem a hora, galera. cavalos de motor com 70 kg de torque. E de roda bateu 514 de roda com 61,8 de torque. Cara, o torque desse carro ficou animal, bicho. E aí, galera, é o seguinte, e esse carro ainda não tá pronto, que agora eu vou pular ainda pra parte 7, que tá faltando, que é a parte de o exterior dela, que é o plotter que eu vou botar agora, que foi um adesivo importado que eu mandei trazer dos Estados Unidos aí, que eu não vou falar agora, que é segredo. Isso aí vai ficar para um próximo vídeo. Agora sim eu vou plotar ela toda, entendeu? Só que o plot que eu vou colocar nela, nenhum carro aqui ainda tem. Depois que ela estiver toda prontinha, vai vir outro vídeo aí. E até agora, galera, o projeto que eu gastei nesse carro aí, por incrível que pareça, já foram gastos 95 mil, velho. E pelos meus cálculos aqui, de umas coisinhas que faltam fazer ainda, até mesmo no cofre do motor ali, fazer aquelas conexões, entendeu? Que tem que colocar, aquelas mangueirinhas de malha trançada bonitinha. E justamente a parte do plotter, da mão de obra e tudo assim, ainda vai ficar na faixa de mais uns 7.300. Então, esse projetozinho vai passar dos 100 mil. É um projeto ousado, velho. Apesar disso, eu fiz o carro pra curtir, eu fiz o carro pra rua, entendeu? Esse aqui é um carro de rua. Então é o carro que eu viajo, entendeu? O carro que eu vou pra São Paulo com ela, eu vou pra Goiânia com ela, entendeu? Então é o carro que eu uso no dia a dia normal. Então, vamos fechar com uma musiquinha aí, né? Bora! Galera, simbora então! Vem com o Mineirinho de Marcelo Gamoni. Mais ou menos assim, ó. Chegando em SP, essa novidade, Marcelo Gamoni veio tremer a cidade. Aqui é puro luxo e muita ostentação, eu trago lá de Minas uma nova sensação. Chamo as gatinhas para ensinar o novo movimento que veio para ficar. Agora vai, vai, rebola bem gostoso e faz uai, uai, e joga para frente e para trás, uai, cê bobo é desse jeito que se faz, uai, e vem com o Mineirinho e pede mais. Galera, quem quiser conhecer um pouquinho do meu trabalho aí, é só acessar todas as redes sociais aí, Marcelo Gamoni, Instagram, Facebook. O meu CD também está completo em todas as plataformas digitais, quem quiser baixar aí, viu? E também, quem quiser tirar alguma dúvida da maré, alguma coisa assim, só me seguir lá no Insta, lá, @MarceloGamoni, entendeu? Que eu tiro todas as dúvidas aí que a galera tiver aí, beleza? Um abraço! Rapaziada, depois de muito tempo, foi esse o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Galera que tá chegando aí no canal, já sabe os passos, né, rapaziada? Se inscreva no canal aí, deixa seu like, porque fortalece demais. Belezinha? No mais, agradeço, Marcelão. Valeu demais aí seu tempo, velho. Cara, sangue bom demais. Eu que te agradeço, né, Cristiano? Primeiramente, galera, eu quero agradecer a Deus. Claro. Né? Pra gente estar aqui, vivo, respirando. Eu sei que esse ano foi um ano não muito bom, mas eu tenho certeza que vai melhorar aí. Fé sempre, né? Sim. Em tudo que a gente vai fazer na vida, qualquer projeto que a gente vai fazer, fé sempre. Ou que seja na carreira de YouTube, ou que seja na carreira de cantor, ou que seja na carreira de sempre, tudo galera. Na vida, né, velho? Sempre tudo coloca na Deus vida. Em primeiro lugar. Também agradecer a minha família também, entendeu? Agradecer meus amigos, agradecer o Adriano, entendeu? Que sempre tá comigo. Agradecer meus amigos, a galera de Goiânia. Falando aí, ó, 2020, Marcelo Gamoni tá chegando em Goiânia aí. Vou arrebentar tudo vai, nesse treino. Vai arrepiar lá, tá certo, é isso aí. E é isso aí, agradecer esse irmãozão aqui que eu conheci aqui há um tempo atrás, o Cristiano. Tamo junto. Viu? Cara, sangue bom pra caramba, ó. Tamo junto sempre, que isso, cara. Deixa seu like,
entendeu? Sim. Vamos bombar esse vídeo aqui. Eu até fiz um desafio com ele aqui, que tem um Fusquinha GTI lá que já tá com quase 300 mil vídeos, entendeu? Então, para assim, ó, vamos ver se essa maré Vamos ver se o Maréazão chega lá, né? Essa Maréazão aí chega nos 400 mil views, viu? Vamos ver se chega nos 400 aí. E aqui, pra encerrar também com chave de ouro, vou dar um presentinho pro meu amigo aqui, ó. Ô, oh, valeu CDzão, demais, CDzão, cara. CDzão do Marcelo Gamone aqui, ó. Ele curtir aí, com a esposa dele. E já vou pedir pra ele o autógrafozão aqui, né? Vamos lá. Não pode deixar de passar, né? Vamos arrochar aqui esse trem aqui agora. Aí, rapaziada, CDzão do Marcelo que ele vai me dar aqui. E já vai colocar a dedicatória. E com certeza, rapaziada aí que tá conhecendo agora, já vai atrás no Instagram. Qual é o seu Instagram aí, Marcelo? @ Marcelo Gamone. Isso aí, rapaziada. Segue todo mundo lá. O Marcelão já tá passando aqui pra mim a dedicatória, tudo certinho. Tá aqui, é aí, rapaziada. Galera. Quem quiser também, ó. Tá em todas as plataformas digitais, viu? Já só tá. Já Spotify, iTunes, tudo. Google Play, Deezer, entendeu? Marcelo Gamone, vocês conseguem baixar meu CD completo lá, viu, galera? É isso aí, vamos dar uma conferida lá, com certeza, Marcelo, brigadão aí. É nóis, e é isso, rapaziada, vamos pra casa agora dormir, descansar, porque vamos já tá tarde, né? Que amanhã é segunda-feira, amanhã não, hoje é segunda-feira. Hoje é segunda-feira matar mais um leão aí, né? Tá certo, rapaziada, falou, forte abraço.